Deve sair do papel até outubro a licitação para a obra de ampliação do Presídio Estadual de Cachoeiro do Sul. O projeto arquitetônico foi aprovado pelo Departamento Penitenciário Nacional. A informação é do presidente da Câmara de Vereadores do município, Nelson Azevedo. Segundo ele, a demora ocorreu em função de uma adaptação arquitetônica, uma vez que o projeto anterior já era muito antigo. O recurso é federal, oriundo do Fundo Penitenciário e já está em orçamento. No momento, o processo da obra está na força-tarefa da Secretaria de Administração Penitenciária do Rio Grande do Sul, na fase orçamentária. Na sequência, deve retornar ao DEPEN para encaminhamento até aprovação da Caixa Federal e entra então para licitação, provavelmente em agosto.